E aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Nessa videoaula eu vou ensinar para vocês como baixar e instalar o jogo Sniper Elite V2. Então, eu vou deixar o link para download do jogo aí na descrição do vídeo. E vocês vão baixar a pasta do jogo com o mesmo arquivo da videoaula passada, que é praticamente a mesma coisa de Portal 2. Então, vocês vão abrir ele de novo com o Diamond Tools. Vamos adicionar um dispositivo virtual novamente. E vão adicionar a imagem. Vão lá onde está o jogo. Não é esse. Beleza, aqui está ele. Então, depois vocês vão dar dois cliques sobre ele. E aqui vai estar ele. Depois vocês vão vir aqui em computador. Vão abrir aqui. Vão vir em setup. Vou selecionar aqui inglês e dar um OK. Vou dar next, next, next e install. Então, eu vou dar um corte no vídeo enquanto instala aqui o jogo e eu já volto. Beleza, galera, aqui já terminou a instalação. Então, ele vai dar essas duas opções para vocês. Então eu aconselho marcar as duas, né? Que aí ele vai instalar esses dois programinhas aqui que são essenciais para rodar o jogo. Beleza, eu acho que já instalou. É isso. Então, depois de instalar, vocês vão aqui na pasta SkyDraw. E vocês vão copiar essa pastinha BIM aqui. Então, vocês vão entrar aqui em Rebellion, aqui, ó. E vão entrar aqui em Sniper Elite V2. E aí vocês vão colar essa pasta BIM aqui. Vão dar um colar e substituir. E vão clicar aqui em fazer isso para todos os conflitos. E clicar aqui em copiar e substituir. Continuar. E beleza. Então, é isso, galera. Era isso que eu tinha para ensinar. Então não se esqueça de se inscrever no canal, dar o seu like, compartilhar, adicionar os favoritos. E é isso, falou e até o próximo vídeo. Até mais.